Fala, fiotes! Quem aí tá ansioso pro último episódio da primeira DLC em Assassin's Creed Odyssey? Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já deixa aqui o seu like marotíssimo para auxiliar no crescimento do projeto, tá? E se ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Conheça o conteúdo do canal, dá uma olhada nos vídeos, veja lá e se você gostar, se realmente gostar, se inscreva! Faça parte dessa família também. Lembrando que temos o novo botão Seja Membro. E se você quiser patrocinar o canal, tá aí a sua oportunidade. Eu agradeço bastante. Galera, todos sabemos, né, que a DLC de Assassin's Creed Odyssey, de nome O Legado da Primeira Lâmina, é, sem sombra de dúvidas, muito mais foda, né, que a história base do jogo, cara. Muita gente sentiu falta de um assassino tradicional e a Ubisoft nos deu Dario. Ele não é só um assassino tradicional, mas sim é o assassino. Dario foi o primeiro, né? Foi a primeira pessoa a usar a lâmina oculta. Mecanismo aí que simboliza hoje, né, a Irmandade e auxilia nos assassinatos. Desde que a DLC saiu, né, o primeiro capítulo, todo mundo tá que não se aguenta pra saber a conclusão da história. E a data já está marcada, já está definida. Pessoal, anota aí. Dia 5 de março, dia 5 de março, isso mesmo, é o lançamento do último capítulo da DLC, galera. Dá até um... Ai, porque eu tenho certeza que esse último capítulo vai ser incrível e de bugar a cabeça, mano. Assim como foi, né, o final do segundo capítulo também. A conclusão vai nos deixar de boca aberta. Se vamos usar ou não, né, a lâmina oculta, que essa é a pergunta mais chave do negócio, nós não sabemos. Mas de uma coisa eu tenho certeza: vamos pirar e vamos sentir falta do Dario, cara. Esse personagem tá se mostrando muito enigmático. No segundo episódio se mostrou aí mais humano, né? Com a chegada do neném aí, quem tá ligado já viu. Dei spoiler mesmo, caramba. Mas é isso aí, tô muito ansioso. Deixem anotado no calendário. E não se esqueçam que vamos sim trazer a DLC, né, esse último episódio aí, em live no canal, no dia 5 de março, por volta das 20 horas. Então, se você tem o game, ou não comprou a Season Pass, não comprou a DLC e tal, e quer curtir aqui com a gente, até mesmo você que vai ter jogado já a DLC, apareça, prestigie o canal, vai ser muito gostoso jogar e curtir, né, com vocês, como sempre fazemos aqui, tá? Então, dia 5 de março, às 20 horas, temos um encontro marcado aqui no canal com o último e emocionante episódio de O Legado da Lâmina Oculta. Durante as lives, né, que eu faço no canal, até mesmo de outros jogos, a galera sempre tem me perguntado: e aí, o último episódio, tal, pá. Agora que tá confirmado, eu posso falar. Então, anotado aí, nos vemos lá! Agora você pode ser membro do canal, ajudar de perto o avanço dos projetos, né? E contribuir para que consigamos aí sempre trazer um conteúdo robusto, de qualidade, do jeitinho que vocês merecem. Lá na página do canal, né, você consegue encontrar um novo botão Seja Membro. Nos vídeos ele também vai estar lá e você clicando, basta repetir o clique no botão de mesmo nome. Com apenas uma contribuição pequena por mês, você vai ajudar o canal na linha de frente, terá acesso antecipado ao conteúdo, né, que postamos aqui, destaque e selos exclusivos durante as transmissões das lives e sem contar, né, os diversos brindes e sorteios separados apenas para os membros ativos do canal. Vamos lá, seja membro você também!